Bom, senhoras e senhores, terá início o segundo painel, que tratará sobre o tema financiamento. Para moderar este trabalho, convidamos o senhor Romeu Donizete Rufino, diretor-geral da ANEEL, que é pós-graduado em Skills, Tools and Competencies pela Fundação Dom Cabral e Kellogg Graduate School of Management em Chicago, Estados Unidos. Pós-graduado em Contabilidade Gerencial pela Fundação Getúlio Vargas, atuou na Eletronorte e foi auditor independente na Pricewaterhouse Auditores Independentes. Convidamos os painelistas, senhora Elida Francione Almeida, coordenadora-geral substituta da Coordenação Geral de Sistema Financeiro na Secretaria de Política Econômica do Ministério da Fazenda, formada em Economia pela PUC-Rio, com mestrado em Economia e Stricto Sensu pela Universidade de Brasília. O senhor Eduardo Chagas, gerente do Departamento de Energia Elétrica do Banco Nacional de Desenvolvimento, BNDES, graduado em Engenharia da Produção, desenvolve projetos de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica. Senhor Reinaldo Passanese, presidente da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, é doutor em Economia pela USP, mestre em Economia pela Unicamp e economista pela USP, além de graduado em Direito pela PUC São Paulo. É também vice-presidente da SOBET, entidade civil apartidária sem fins lucrativos e de caráter técnico-científico, que tem por finalidade elaborar análises que se tornem referência para os debates acadêmicos e da opinião pública acerca dos efeitos do processo de globalização produtiva sobre a economia brasileira. O senhor Diogo Berger, superintendente executivo de Project Finance do Banco Santander, onde atua desde 2002, graduado em Administração e Gestão de Empresas pela PUC Rio Grande do Sul, é também graduado em Direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Portanto, para moderar este painel, tem a palavra Dr. Romeu Donizete Rufino. Novamente, bom dia a todos. Esse painel realmente tem uma importância muito grande naqueles quatro tópicos que nós selecionamos para esse debate, né? A questão do planejamento, painel que antecedeu a esse, muito interessante o debate. Questão da regulação, a questão dos licenciamentos. Então, a financiabilidade para um segmento como o de transmissão, quer dizer, um segmento do setor de energia elétrica, de infraestrutura, com investimentos muito significativos e um investimento aí de longa maturação, essa parte, então, da financiabilidade dos projetos é também algo muito relevante, né? Isso tem sido motivo de preocupação do segmento de transmissão. Temos tido aí realmente o desafio, né, temos convivido aí com um desafio muito grande de robustecer cada vez mais essa cadeia, a segurança do fluxo financeiro para garantir essa financiabilidade, o que eu acho que em grande medida está alcançado, como eu comentei na abertura. É claro que é um segmento que, na minha compreensão, depois que o empreendimento está em operação, é uma segurança absoluta do fluxo financeiro, da garantia desse fluxo, e tem um desafio no período de construção. Como é um período também longo, essa questão certamente é onde reside algum risco, né? A gente está vivendo atualmente a situação da Bengoa, que é de conhecimento de todos, e outros empreendedores, e certamente isso também nos preocupa e vai, acho que, ser objeto do debate aqui. Então, eu quero então passar já de pronto a palavra para o primeiro palestrante, para prestigiar aqui tanto as apresentações como o debate que virá na sequência. Então, a primeira palestrante é a senhora Elida, do Ministério da Fazenda. Primeiramente, gostaria de agradecer a oportunidade que foi dada à Secretaria de Política Econômica do Ministério da Fazenda para participar desse evento, um evento que conta com um setor muito importante para a economia,
uma necessidade grande também de financiamento nos dias de hoje. Espero contribuir aqui para o debate do financiamento para o setor de transmissão de energia. Muito obrigada. Bom, essa figura nos mostra os participantes do financiamento à infraestrutura. Nós temos o BNDES, nós temos as debêntures de infraestrutura, nós temos equity e bancos privados. Bom, a participação não é como está desenhado na figura. Nós temos hoje mais de 70% dos investimentos de infraestrutura, de uma forma geral, financiados pelo BNDES. E aí, debêntures e equity entram nos outros 20%, 30%. Os bancos privados participam majoritariamente concedendo empréstimos ponte para depois a empresa de transmissão de energia ir para um empréstimo do BNDES, empréstimo ponte para uma emissão de debêntures de infraestrutura. A debênture de infraestrutura é um mecanismo novo, ele começou em 2011, e ele permite mais flexibilidade à empresa em detrimento, por exemplo, do BNDES. Você pode liberar equity do seu balanço, você pode comprar máquinas importadas, enfim. Eu acho que a grande contribuição da debênture, ela entra para complementar o canal de financiamento do BNDES, e ela consegue atender, né, a empresa de uma maneira complementar ao que o BNDES vem fazendo para a indústria, para o setor de transmissão de energia. Bom, como eu falei anteriormente, a debênture de infraestrutura foi introduzida pela Lei 12.431. No ano seguinte, pela Lei 12.715, foram incluídas as concessionárias, permissionárias e autorizatárias entre os potenciais emissores das debêntures incentivadas. Pela 12.431, apenas as sociedades de propósito específico eram elegíveis, eram PJs elegíveis para a emissão de debêntures de infraestrutura. Bom, aí, em seguida, nós demos a extensão do benefício fiscal dos investidores aos FIDICs e aos CRI. Então, foram criados também FIDIC de infraestrutura, CRI de infraestrutura. E incluímos também as arrendatárias no rol de empresas elegíveis. Em 2014, nós alteramos a data das debêntures de infraestrutura, a data limite para emissão, que era em dezembro de 2015, nós postergamos essa data para 31 de dezembro de 2030. E a próxima evolução do desenho regulatório de debêntures de infraestrutura é esse novo decreto, que o nosso ministro já anunciou, está em fase final para a edição, que é a simplificação dos projetos de emissão de debêntures de infraestrutura para aqueles projetos que têm concessão, permissão, arrendamento e autorização, e PPPs também. Eles vão ser considerados projetos prioritários automaticamente, bastando o Ministério Setorial a edição da portaria de projeto prioritário, que dá transparência a todo o processo. Bom, essa semana também saiu outra medida, né, que toca aí a regulação de debêntures de infraestrutura, foi a resolução 4 do CMNE, 4.476, que regulamentou a possibilidade de liquidação antecipada por meio do resgate total. Na Lei 12.431 já estava previsto essa possibilidade, mas necessitando de uma regulamentação infralegal. Então, essa resolução colocou que a exclusivo critério da emissora, condicionada à previsão expressa na escritura da debênture, a possibilidade de liquidação antecipada, com todos os critérios, características de determinação dos valores a serem pagos no ato do resgate total. Intervalo mínimo de 4 anos após a emissão, então a emissão tem que ter pelo menos 4 anos
E esses resgates total, né, a possibilidade de liquidação antecipada, serão válidos para as emissões de 12 de abril de 2016 a 31 de dezembro de 2017. Por que uma janela? O Ministério entendeu que havia possibilidade, dada a conjuntura econômica atual adversa, de abrir uma janela, possibilidade desse resgate antecipado. Na medida que, nos anos seguintes, o cenário alcance uma melhora e as taxas de juros caem, o emissor vai ter, o emissor que prevê na sua escritura de debênture, vai poder fazer esse resgate total e, assim, reduzir a taxa de juros de sua debênture de infraestrutura. Bom, o setor de energia está incluído aí, os setores de eletricidade, biocombustível, petróleo e gás, eletricidade está aí. No decreto 703, que é o atual, ele vai ser substituído por esse outro que eu te falei, o novo. A debênture de infraestrutura permite a flexibilização na utilização de recursos, como eu falei, precisa ter duration mínima de 4 anos. Ela tem a possibilidade de você flexibilizar o fluxo de amortização, né, desses pagamentos, isso é importante, porque dá ao emissor essa possibilidade de casar o fluxo de passivos e ativos. Bom, falar sobre os potenciais investidores. O Brasil, o mercado de capitais brasileiro, ele está em desenvolvimento, né? A grande parte do mercado de capitais, ele é dominado pelos títulos públicos federais. Então, assim, o mercado de dívida privada, ele está em evolução. E ele depende de taxas de juros baixas. Então, esse momento que teve, esse passado recente, foi uma oportunidade para o mercado de capitais desenvolver. A debênture de infraestrutura, ele possibilita imposto de alíquota de IR zero para pessoas físicas, investidores estrangeiros e um desconto de 10% da alíquota para pessoas jurídicas. Então, de 15% fica a alíquota final. Fundos de pensão não têm esse benefício fiscal e os fundos de investimento têm um benefício fiscal na medida que a pessoa física que investe no fundo de investimento de debêntures de infraestrutura tem acesso a esse benefício tributário. Então, como a pessoa física entra demandando muita debêntures de infraestrutura, praticamente a debêntures de infraestrutura é adquirida pelas pessoas físicas. Emissões assim, com ampla distribuição, que a gente fala de instrução CVM 400, ela é distribuída, em média, para 1.500, 2.000 CPFs. Então, a pessoa física entra demandando muito e acaba tendo uma participação menor de fundo de investimento. Isso explica por que nós temos hoje poucos fundos de investimento com debêntures de infraestrutura, porque, na medida que tivermos mais ofertas de debêntures de infraestrutura, mais fundos de investimento vão estar comprando. Acreditamos também que mais fundos de pensão vão estar comprando também, na medida que a demanda de pessoa física vai estar sendo saciada no primeiro momento, no segundo momento vai entrando fundo de pensão. E o investidor estrangeiro, a gente acredita também que no segundo momento também vai entrar. Importa destacar aqui que o investidor estrangeiro, para comprar um título de projeto, uma debênture de projeto de infraestrutura, uma debênture de uma empresa privada, ele precisa fazer avaliação de risco soberano brasileiro, precisa fazer avaliação de risco do crédito da empresa e do projeto de infraestrutura, porque o projeto de infraestrutura vai estar, todo o financeiro do projeto vai estar apartado. Então, a gente acredita que o mercado de capitais brasileiro evoluindo, o investidor estrangeiro hoje já tem em torno de 17%, 20% de participação na dívida pública federal. Na medida que ele vai entrando, ele vai deixando de investir ou investindo também, tanto em título público como em títulos privados. E é por isso que eu coloquei debênture de infra, são atualmente preteridos em relação aos títulos públicos federais. Mas no sentido de que a gente está no meio de um processo de evolução do mercado de capitais. Bom, esse gráfico nos permite mostrar que a energia, o setor de energia é o segundo setor, atrás apenas de rodovias,
que tem mais emissões de debêntures de infraestrutura. Esse gráfico aqui, a gente mostra o volume emitido ano a ano, mostramos também que 2016 só teve debêntures de infraestrutura associada ao setor de energia, o estoque atual é de 4,4 bilhões, em torno de 27, 30% do total de emissões, que está em 15,1 bilhões. Bom, é isso, então. Muito obrigada. Se tiverem alguma dúvida adicional após o debate, vocês podem mandar uma mensagem, que aí eu vou tentar responder na medida do possível. Muito obrigada. Obrigado, Hélida. Próximo, então, o senhor Eduardo Chagas, do BNDES. Bom dia a todos. Primeiro, eu gostaria de agradecer a oportunidade do convite ao BNDES para participar de um seminário que nos é tão importante aqui, de um setor que nós apoiamos com tanta, nós damos tanta importância ao apoio, que é o setor de transmissão, que faz parte do setor de energia, né? Bom, então, primeiro, a nossa apresentação vai ser bastante curta, né, devido ao tempo aí dos 10 minutos, vamos tentar cumprir o horário. Bom, então, para começar, nós gostaríamos de frisar que o BNDES recentemente alterou a política operacional para transmissão, aumentando o limite máximo de financiamento de 50% para 70% dos itens financiáveis. Essa última mudança das políticas operacionais equalizou também o que a gente chama de spread básico para 1,5% para todos os segmentos de energia elétrica. E vocês podem ver que dos segmentos de energia elétrica, transmissão está dentre aqueles que têm o maior percentual de itens financiáveis possível. A gente sabe que a maior parte do apoio financeiro do BNDES ao setor de transmissão, se não a quase totalidade, se dá pelo Project Finance. E no Project Finance, nós calculamos o valor da dívida de acordo com a capacidade de pagamento do projeto e não de acordo com o CAPEX. Então, na verdade, o que vai determinar se os empreendedores vão conseguir chegar nesse limite ou não dos itens financiáveis vai ser a própria taxa de juros, a própria capacidade de pagamento do projeto, que vai se refletir, vai ser uma decorrência do índice de rentabilidade, da taxa de retorno que o projeto vem oferecer aos seus acionistas. Bom, sabemos que o segmento de transmissão é um segmento que tem um amplo programa de investimentos a ser realizado, segmento que é capital intensivo, né? Então ele demanda uma atenção grande do banco e dos agentes econômicos que estão participando desse segmento econômico, que é, em grande parte, saudável, né? Na sua maior parte, é um segmento muito saudável, com projetos de relativamente boa previsibilidade, tanto da implementação do projeto, quanto, principalmente, do fluxo de caixa a ele associado. Então, a gente gostaria de destacar que estamos prontos para apoiar esse amplo programa de investimentos que o Brasil precisa no segmento de transmissão. É importante também destacar que o apoio do banco ao segmento de infraestrutura, a área de infraestrutura, de uma maneira geral, que compreende os investimentos lá no banco, como energia e logística, tem crescido muito ao longo dos últimos 12 anos. E o segmento de transmissão de energia, que é aquele clarinho ali, tem participado desse crescimento. Vemos como um segmento estável, com grandes necessidades de investimento, capital intensivo, com grande previsibilidade e muito, muito interessante de ser apoiado pelo Project Finance. O que diz respeito ao Project Finance, que a nossa metodologia, bom, os senhores todos conhecem bem, no BNDES a gente não faz nada muito diferente do que é feito ao redor do mundo, né? Durante o período de construção, até o que a gente chama de completion físico-financeiro, nós precisamos, além das garantias de Project Finance, que são aquelas garantias relacionadas ao fluxo de caixa do projeto, nós precisamos de garantias corporativas e ou bancárias, né? Sabemos que principalmente o mercado bancário, de finanças bancárias, etc., tem estado um pouco mais difícil, né, para concessão de fianças, então estamos estudando o produto seguro-garantia. Estamos discutindo o produto seguro-garantia, já tivemos experiências no passado com esse produto, algumas experiências exitosas, outras nem tanto, mas de alguns anos para cá, algumas equipes do BNDES têm discutido com as seguradoras
um clausulado, né, uma apólice de seguros que seria bastante razoável, no nosso entendimento, como, como uma parte do pacote de garantias pré-completion. Né? Então, estamos tentando chegar a um termo, algumas apólices, né, temos discutido com várias seguradoras e algumas delas já sinalizaram a capacidade de, eventualmente, entrar num projeto teste com uma apólice que nós estamos desenvolvendo para que esse produto comece a maturar, e achamos esse produto importante para fazer parte do pacote de garantias pré-completion assim que essas seguradoras conseguirem desenvolver esse segmento, esse produto, de uma, com um clausulado que possa tratar melhor a questão dos riscos não gerenciáveis, dos eventos de exclusão, de força maior, caso fortuito, etc. Então, convidamos os senhores a participar dessa discussão com as seguradoras e conversar conosco, mas, no entanto, até o momento não tivemos nenhum projeto que tenha utilizado esse instrumento. Em relação às debêntures de infraestrutura, muito bem colocadas aqui pela nossa colega do Ministério da Fazenda, vemos como um instrumento importante para fazer parte do quadro de usos de fontes de recursos de financiamento à transmissão, na medida em que o BNDES tem estado disposto, tem realizado bastante projetos com apoio também de debêntures de infraestrutura e tem compartilhado garantias com os debenturistas, embora sabendo que as debêntures de infraestrutura têm uma duration bem menor que os financiamentos do banco, temos compartilhado com o mesmo nível de senioridade as garantias com as debêntures. E achamos isso muito importante. E temos também, recentemente, para a transmissão, feito nas nossas políticas operacionais, colocado que, uma vez que nós calculamos o valor do financiamento no sistema de amortização constante, aquele sistema em que as parcelas de amortização e juros decrescem com o tempo, uma vez que o projeto emita debêntures de infraestrutura, nós transformamos esse sistema de amortização em price, que é aquele onde as amortizações e os juros são constantes ao longo do tempo, a soma de amortização e juros é constante ao longo do tempo, então você abre um espaço adicional para a emissão de debêntures. E temos visto um desenvolvimento do mercado de debêntures e achamos que esse mercado pode se desenvolver e temos participado ativamente, na medida da nossa capacidade, na discussão das cláusulas, que, no nosso entendimento, são cláusulas que protegem o projeto. Né? Sabemos que o mercado tem que, enfim, tá numa questão de desenvolvimento, etc., e essas uma debênture de infraestrutura não é como uma debênture corporativa, já tradicional, de bastante liquidez, é um projeto novo, então a gente acha que tem uma questão importante de educar o mercado. Né? Mas achamos um segmento, um instrumento muito importante também para apoiar a infraestrutura. Por fim, nosso apoio ao setor de energia tem sido bastante relevante nos últimos anos. Para colocar aí, nos últimos 7 anos, nós apoiamos, com mais de 150 bilhões de reais de crédito, projetos que demandaram investimentos totais de mais de 260 bilhões de reais, adicionando, por exemplo, a nossa capacidade de transmissão, mais de 27 mil quilômetros, a nossa capacidade de geração, mais de 42 giga, pensando que a gente tem hoje mais ou menos 144 giga de capacidade instalada no Brasil, em torno de 140 giga, dá quase um terço do que o Brasil tem instalado, então é um esforço que nós estamos participando, que nós estamos aqui à disposição para apoiar esse segmento. Né? E agradeço a disposição dos senhores e me coloco à disposição. Muito obrigado. Obrigado, Eduardo Chagas. Próximo, então, Dr. Reinaldo Passanese, que fará a próxima apresentação. Muito bom dia a todos. Em primeiro lugar, também queria agradecer o convite e parabenizar pela iniciativa. É uma iniciativa, sem dúvida nenhuma, muito importante no momento que a gente está vivendo. A minha apresentação é uma apresentação em nome da Abrat. Né? Dr. Mário Miranda, presidente da Abrat, me solicitou que fizesse essa apresentação, com muita honra. Eu o faço. Quem é a Abrat? Né? A Abrat representa os players que a gente falou estão ausentes dos leilões. Né, ou seja, são as empresas tradicionais que eram o principal participante dos leilões e que, desde 2012, estão ausentes. E a gente queria dizer, desde já, que tem todo o interesse de voltar. Né? Então, o nosso objetivo, a gente vê hoje taxas bastante mais atrativas e temos o interesse de voltar. Para isso, tem algumas condições que nós julgamos necessárias, que, primeiro, explicam o porquê da ausência e, segundo, a gente quer mostrar quais são para que a gente possa ter o efetivo retorno. Então,
A gente sempre vai ter que voltar à situação pós-prorrogação da concessão, o que aconteceu com essas empresas, né? Então, essas empresas tiveram uma redução de receita de mais de 6 bilhões de reais por ano, né? Com a medida provisória 579, também bastante conhecida. Mas o que eu queria destacar, que é esse segundo quadro, é que a nova realidade em termos de receita, a nova realidade em termos de receita implica um déficit operacional. Ou seja, essa receita é insuficiente para a cobertura dos custos e, obviamente, é muito mais insuficiente para fazer face aos investimentos necessários. Então, o déficit, as necessidades de financiamento do setor como um todo, que é o que está colocado aqui, somam 4 bilhões de reais por ano. Claro, nós tínhamos 6 bilhões a menos de receita que perdemos. Então, esse panorama também mostra aqui na tarifa. A tarifa, o setor de transmissão, que chegou a representar 9% da tarifa, hoje é menos de 3%. Então, para a gente poder falar de financiamento, a gente primeiro precisa recuperar o capital, porque não é possível falar de financiamento se nós não temos o equity necessário. Então, a apresentação ela é dividida em recuperar o equity necessário dessas empresas e, mais concretamente, os temas de financiamento bancário e mercado de capitais. Obviamente que, quando nós aceitamos a proposta de prorrogação da concessão, a gente imaginava que esse era, de fato, a primeira prioridade. Essa era o primeiro grande decisão. E essa decisão, o doutor Romeu comentou, acabou sendo uma série de outros assuntos que entraram em discussão, como a exposição involuntária das distribuidoras, o GSF, o CDE, e esse assunto ainda está pendente, né? Qual é o tamanho desse assunto? Nós estamos falando de algo como 25 bilhões de reais de indenização ainda pendente, mais ou menos 2/3. E eu diria que, se eu viesse aqui, né, doutor Romeu, e não falasse de indenização, não seria a Abrat, não seria eu, né? É quase impossível não falar deste assunto. A gente entende que o assunto está maduro para a tomada de decisão, mas é uma decisão necessária, né? O que é que nós temos, em nome da Abrat, aqui muito discutido, acho que há bastante consenso, né? Que a indenização seja com atualização monetária e atualização de custo de capital próprio, desde a data base do laudo, consideração dos tributos diretos e indiretos ou exoneração tributária, né? Pagamento em sistema SAC, eventualmente sistema PRICE, conforme vida útil remanescente, início do pagamento, obviamente, para nós, se fosse possível, em julho de 2016, a gente também tem aí o impacto da tarifa, seguramente não será superior a 3% neste período, né? Neste período que é esses 8 anos em média de prazo de pagamento. Isto aqui é o oxigênio necessário para se voltar a participar dos leilões e para recuperar uma capacidade hoje financeira premente das empresas, até do ponto de vista operacional. Mas também, e esse é o outro assunto que a gente traz do ponto de vista de recuperar, ter mais capital nessas empresas, é uma atualização da UOC dos reforços. Hoje, nós temos uma duplicidade. A gente tem o UOC regulatória para os reforços e a UOC de mercado para os leilões. E a diferença é muito grande. A diferença é de 6,64% para 10%, 9,8%. Então, essa é uma diferença que, para um setor que está extremamente deficitário do ponto de vista financeiro, faz muita diferença ter que esperar 2018. Né? Então, aqui vem uma proposta concreta, que é a equalização periódica da UOC regulatória com a UOC de mercado, né? São empreendimentos absolutamente similares. A gente tem este gráfico, é um gráfico que mostra que, historicamente, a UOC regulatória era superior à UOC de mercado. E hoje a gente tem uma diferença de 6,64% para 10,28%. O que é que significa isso? A gente fez um cálculo em termos de RAP. Isso significa mais 40% na RAP. Né? Se nós tivéssemos a UOC de 10,28%, as autorizações viriam com uma RAP que é 40% maior. Se nós tivermos que esperar 2018, isso implica um impacto tarifário, porque isso vem retroativo acumulado, de 120%. Quer dizer, são situações que, para a situação financeira que as empresas vivem, obviamente, se nós tivéssemos desde já essa UOC, faria uma diferença imensa para a própria financiabilidade
dos projetos. Então, esse é, o, vamos dizer, a solicitação mais concreta em relação à agência, à atualização imediata da UOC regulatória. Aí eu entro nas questões mais típicas bancárias, né, que vou falar de BNDES e debêntures de infraestrutura. O senhor BNDES, sem dúvida nenhuma, é o grande agente financeiro do setor, e nós reconhecemos, as nossas questões estão muito mais no sentido de flexibilização de covenants e garantias. Eu diria que tem três assuntos que a gente colocou aqui. O primeiro, o Eduardo estava comentando, mas é, sobretudo nos financiamentos corporativos, nas concessionárias tradicionais, a gente tem obrigação de fiança bancária por todo o processo. Então, assim, não há project finance para uma concessionária tradicional, o que não faz sentido, porque é a mesma lógica. Então, aqui, talvez valesse uma discussão entre BNDES e ANEEL para que, por exemplo, seja possível dar os recebíveis ou dar os ativos das concessionárias em garantia para que o BNDES libere a necessidade de fiança bancária. A fiança bancária hoje é extremamente cara. O segundo tema, também vinculado, há project finance para os leilões, mas não há project finance quando a gente fala em consolidação da dívida nas matrizes, porque a dívida das matrizes ela é consolidada 100%, inclusive, da dívida do project finance. Ou seja, uma empresa que tem um leilão, esse leilão já está plenamente operacional, não tem mais nenhuma garantia, está tipicamente project finance, esta dívida é consolidada no nível da matriz, e a gente tem que ficar negociando os covenants financeiros, porque estoura o covenant financeiro com o BNDES. E, por fim, o último assunto que a gente sempre coloca ao BNDES é nós temos muitas concessionárias, muitos leilões, que operam sob o regime de lucro presumido, no qual não faz muito sentido você buscar financiamento corporativo, você não tem o benefício tributário. Então, que seja possível o benefício tributário na empresa-mãe, que faça a capitalização deste empreendimento. Então, é um recurso caro para o Tesouro, obviamente, qualquer recurso do BNDES é um recurso caro para o Tesouro, que acaba não tendo o máximo de potencialidade para as empresas, porque as empresas operam sob regime de lucro presumido, não tem o benefício fiscal da dívida. Então, se financiasse em cima, você conseguia fazer a capitalização embaixo, aproveitar o lucro presumido e ter o benefício tributário em cima. Em relação as debêntures de infraestrutura. Aqui, perdão. O outro assunto, BNDES, é o assunto das empresas estaduais. As empresas estaduais precisam do descontingenciamento dos seus respectivos estados, prévio à solicitação de financiamento do BNDES, para o qual também elas geram uma desvantagem muito grande. E, às vezes, são obrigadas a recorrer a empréstimos pontos, exatamente porque tem que esperar o descontingenciamento do estado. Bom, por fim, aqui meu tempo terminando, em relação às debêntures de infraestrutura, a gente apoia o comentário da doutora Hélida, você está vendo o esforço do governo no sentido de ter um decreto que permita o financiamento às concessionárias, mas este decreto necessariamente vai precisar, no caso da transmissão, de vir a um complemento em alterar as portarias que existem que limitam as debêntures de infraestrutura estritamente aos leilões. Ou a projetos derivados de leilões. Então, a gente não consegue emitir debêntures de infraestrutura para os reforços, que são absolutamente equivalentes do ponto de vista de uma autorização. Então, é o que a gente coloca aqui, o aperfeiçoamento da portaria, e isso já existe para o setor de transmissão, não existe para o setor de... já existe para a geração, não existe para o setor de transmissão. Eu diria que aqui tem outras sugestões mais gerais do ponto de vista de recuperar a capacidade financeira das empresas, mas eu deixo como um registro dessa apresentação. Mas eu diria que, claramente, solucionada a questão premente da indenização, e a solução que a gente diz é ter a publicação de uma portaria, e resolvido a atualização da UOC para os reforços, com esses aprimoramentos de BNDES, de debêntures de infraestrutura, claramente nós temos todo o interesse de, agora que é rentável, poder participar. Já participamos quando era bastante menos, não faz o menor sentido que a gente não seja, de fato, um player que quer participar e que irá contribuir para o desenvolvimento do país. Muito obrigado.
Obrigado, doutor Reinaldo. Próximo, doutor Diego Berger, Santander. Bom dia a todos. Agradeço pelo convite da ANEEL. É uma honra para a gente poder participar deste evento tão importante. Aproveito para cumprimentar desde já pela organização do evento. Eu sou o responsável por uma área do Santander, pela divisão de Project Finance. É uma divisão que faz energia e infraestrutura com um foco muito grande em energia. Hoje a gente tem um grupo dedicado de 15 pessoas à energia, com uma preponderância bastante grande em linhas de transmissão. Com isso, a gente tem uma proximidade bastante grande com todos os investidores nacionais e internacionais que já participaram ou têm interesse nesse setor, e a gente tem uma interação muito grande com os demais bancos financiadores participantes deste mercado. Então, o que eu vou trazer aqui não necessariamente é uma opinião e uma visão exclusiva do Santander, mas uma visão de mercado. Eu começo mostrando para vocês aqui a evolução em termos de RAP dos leilões desde 2010. A gente pode ver aqui que os leilões ganharam bastante importância. E em termos de coeficiente de CAPEX sobre RAP, até 2014 a gente viu uma constância muito grande do índice de 8,2 e uma melhora considerável no ano passado, especialmente no segundo semestre do ano passado. Essa avaliação aqui ainda não contempla o leilão de ontem, onde a gente viu um coeficiente parecido aqui de 5,5 também. O diagnóstico dessa análise aqui é que cerca de 20% dos lotes que foram leiloados não tiveram êxito. Tem uma concentração bastante grande nos últimos anos, e a visão que a gente tem sobre isso é que se deveu a dois principais fatores: a deterioração das condições macroeconômicas do Brasil e também as pendências de ressarcimento da MP579. A primeira refletindo, obviamente, em retornos exigidos maiores do que estavam previstos nos leilões, e o segundo impedindo as empresas atuantes do mercado, os concessionários, de participar. Estou com dificuldade aqui, pessoal. Agora foi. Falando um pouquinho, então, de qual que é a visão. Vou separar aqui, vou falar um pouco da visão que a gente tem dos investidores e da visão dos bancos financiadores, olhando daqui para frente. Hoje em dia, diferente da agenda que a gente tinha e dos temas que eram relevantes até recentemente, até poucos anos atrás, a gente vê do lado dos investidores uma preocupação muito, muito grande em termos de financiabilidade. A gente não via isso até poucos anos atrás, até dois, três anos atrás. Eu acho que essa talvez seja a primeira, a segunda e a terceira preocupação de todos os players que estão participando ou considerando participar das próximas rodadas de licitação. Obviamente, tem uma questão também macroeconômica extremamente relevante, que acaba se refletindo em retorno. A gente já viu uma evolução muito grande nesse último leilão. Por outro lado, nem todos os lotes saíram. Acho que a gente teve um desconto médio de 3% no leilão de ontem, com 10 lotes não vendidos. A gente já vê uma certa evolução, mas se essa taxa de retorno refletisse exatamente o que a grande maioria dos investidores que estão olhando aqui e atendesse as expectativas, a gente poderia ter tido uma demanda ainda melhor ontem. E aí tem um outro debate que precisa ser feito também, na nossa opinião, que é em relação ao WACC, e a gente escuta isso também de todos os investidores, uma dificuldade muito grande de se aprovar internamente WACCs que tragam taxas de risco histórica. Muito difícil para o investidor, especialmente os investidores que têm um perfil ou um viés muito financeiro, de justificar internamente um investimento que não apresente uma taxa de retorno consideravelmente maior daquela taxa que o governo brasileiro está oferecendo ou está pagando
nos títulos públicos que estão em mercado. Estou falando especificamente em NTN-SB. Passando o tema, então, da financiabilidade de margens de retorno, a gente vê um tema bem relevante, que é o tema dos EPCistas. A gente vê um número menor de EPCistas disponíveis, e aí estamos falando de EPCistas, obviamente, de qualidade, que consigam prover contratos firmes e maduros e seguros para os investidores. Um quarto ponto, uma preocupação ainda, que já foi, eu acho que mais relevante, ela não deixa de ser muito importante agora, mas em termos de licença, com uma mitigação pelo aumento dos prazos de desenvolvimento. Acho que isso foi bastante bem recebido, continua na agenda a questão das licenças. Passando um pouquinho para a visão do financiador, então, quando os bancos estão olhando para um projeto, e daí tem um tema aqui que acho que dois dos três panelistas já comentaram, que é a ausência de project finance puro nesse setor. Acho que todos os bancos querem que o sponsor seja um sponsor capitalizado, seja via um balanço potente ou seja via um equity que seja facilmente comprovável. A gente viu uma série de proponentes que não tinham essa capacidade financeira, esse pulmão, e a gente está vendo a consequência disso agora. Quando a gente olha desde 2000 e dos primeiros leilões aqui no gráfico, de 2004 até 2008, 2009, a gente viu uma atuação bastante forte de empreendedores ligado a grandes grupos construtores. E todos esses empreendimentos que foram listados nesse período, eles contaram com o benefício de uma redução da taxa de juros. A taxa de juros, desde 2000, 2001 até 2008, ela se reduziu. Então, o que acabou acontecendo, ela acabou indiretamente beneficiando os projetos. Os projetos que, eventualmente, tiveram sobrecustos importantes, relevantes, que poderiam ter perdido margens de retorno para os acionistas, acabaram mantendo ou até incrementando as margens de retorno por uma questão macroeconômica. Houve uma leve reversão nessa tendência em 2008, 9 e 10, com a subida das taxas de juros, mas logo depois disso voltou a tendência de queda das taxas de juros, então os projetos passaram a se beneficiar também numa condição macroeconômica. E aí a gente tem uma dificuldade, enquanto financiador, de conseguir distinguir o que efetivamente é eficiência, o que é retorno operacional no desenvolvimento desses projetos e retorno do próprio projeto, e do que foi o papel da macroeconomia das taxas de juros nos projetos nesses períodos. O que a gente vê é uma série de projetos com retornos, nos últimos anos, com retornos bastante baixos, com retornos reais bastante baixos por questões de sobrecusto, especialmente por conta de taxa de juros, de atrasos e de inflação de insumos e de sobrecustos de taxa de juros ocasionada por rolagens de empréstimo ponte em contextos de CDI bastante alto. Uma outra preocupação bastante comum no mercado financeiro é em relação ao longo prazo, até JLP. Hoje, esse mercado de linha de transmissão, ele é baseado em TJLP no longo prazo. Então, para projetos que têm uma taxa de retorno bastante apertada, se já são apertadas com uma taxa TJLP, sem uma taxa TJLP, eles têm retornos eventualmente nulos, para não falar negativos. Isso acaba preocupando os bancos financiadores, é muito levado em conta, é uma agenda muito debatida entre os bancos, porque você precisa, para trabalhar no projeto, via Project Finance mesmo, ter uma certeza de que esse projeto vai ser saudável, vai ser rentável, e com isso o sponsor não vá abandoná-lo ou, enfim, trazer uma dor de cabeça para o banco financiador. Ainda nessa agenda de financiamento de longo prazo, já se falou aqui um pouco das debêntures, acho que a gente evoluiu bastante, especialmente neste ano. Acho que o Ministério da Fazenda fez um belo trabalho. A gente tinha uma agenda setorial com o pessoal do Ministério da Fazenda, através da FEBRABAN e da Anbima. É uma agenda que já tem alguns semestres, e nos últimos dois, três meses, a evolução foi bastante grande. A gente tem uma segunda agenda, que é uma agenda talvez até mais importante do que essa agenda aqui, que é uma agenda que diz respeito especialmente à CVM e à regulação dos fundos de investimento.
porque aqui a gente está endereçando um pedaço da atratividade para os investidores. E estamos endereçando também uma boa parte dos problemas para os empreendedores e para os projetos, mas a gente não está endereçando de forma efetiva o aumento do pocket disponível no Brasil para alocação de recursos nesse segmento. E aí, infraestrutura em qualquer lugar do mundo depende de poupança de longo prazo. E nesse quesito, o Brasil tem um problema estrutural. A gente tem uma poupança de longo prazo muito limitada. Quando a gente olha a nossa poupança dos fundos de pensão, ela não passa de 15%, 17% do PIB, enquanto em outras geografias maduras, ela é de pelo menos 40% do PIB. E o reflexo disso é uma necessidade muito grande do governo atuar através do BNDES, uma dependência muito grande do BNDES. Então, a gente não vê uma mudança disso. O que a gente acha que precisa continuar sendo feito é essa transição para você criar uma curva de aprendizado no mercado e colocando as condições necessárias para que esse mercado efetivamente se desenvolva. Em linha de transmissão, operações efetivamente colocadas em mercado de forma pulverizada, a gente teve uma até hoje, que foi a NBTE. As outras operações elas foram encarteiradas ou pelos bancos estruturadores e especialmente pelo BNDES, que tem um papel extremamente relevante e importante nessa dinâmica, que é justamente fomentar e participar nessa curva de aprendizado. E para o empreendedor, quando ele está se preparando para um bid, isso gera uma incerteza muito grande, porque numa economia sensível e volátil como é a economia brasileira, ele não consegue uma garantia firme de volume e preço e ele precisa fazer algum cômputo em sua modelagem. Então, de forma... O movimento mais racional desses investidores seria considerar um volume muito pequeno ou uma taxa muito alta para aqueles investidores que são prudentes. Então, aqui a gente acha que tem muita coisa para ser feita ainda. Ainda voltando àqueles pontos importantes para os financiadores, o EPCista, um ponto extremamente importante. A gente vê poucos EPCistas hoje em dia com saúde financeira que tenham capacidade operacional também aceitável. É um desafio bastante grande para o país. E a questão de licenças continua na nossa agenda também. Muitos atrasos, muitas rolagens por conta de licenças e dessa complicação dos entes que estão envolvidos nesse processo. Eu acho que dos demais temas setoriais que eu tinha para comentar aqui já foram falados, são os temas regulatórios. Eu acho que o setor ele teve uma conjunção de fatores, teve a 579, ela veio junto com condições macroeconômicas bastante mais duras para o Brasil, problema das commodities e toda a consequência que isso trouxe para o país. Eu diria que hoje, se até 3-4 anos atrás a gente escutava dos investidores, especialmente dos internacionais, que o risco regulatório para a transmissão era próximo de zero, hoje a gente não escuta mais isso. Tem também uma questão de judicialização do setor. A gente escuta métricas de um volume muito maior de ações judiciais no setor. E, por fim, um outro tema aqui setorial bastante relevante é a questão da qualificação também, como evitar que a gente tenha projetos abandonados. E aí acho que a gente pode aproveitar o debate aqui e conversar um pouquinho mais sobre isso. Agradeço a atenção de todos, me coloco à inteira disposição para qualquer pergunta na sequência. Obrigado de novo pelo convite. Obrigado, Diogo. E temos aqui, então, algumas perguntas, algumas até endereçadas ao moderador, mas vamos aqui. Normal, né? Compreensível. Bem, eu acho que aqui anotei algumas questões muito rapidamente, acho que por parte da Hélida, eu acho que ela nos trouxe aqui algumas notícias interessantes do ponto de vista da revisão, da evolução que está havendo aí nessa questão das debêntures de infraestrutura, né? Eu acho muito bem-vindo, de fato, é uma complementação importante, né, da financiabilidade do segmento. Parte do Eduardo, também do BNDES, ele fez algumas considerações interessantes, essa preocupação com a questão da garantia, né? Eu acho que é um ponto realmente relevante, o doutor Reinaldo fez considerações
com relação a isso. E essa ampliação também, né, para 70%, também é muito bem-vinda, interessante. E o Reinaldo também fez várias considerações, vamos debater, mas eu acho que tem sido aqui uma fala comum de todos os que têm comentado aqui nesse evento, a questão da necessidade de restabelecer esse fluxo da indenização da RBSE, concordamos, a questão do OC também certamente vamos debater. Também essa questão que o Santander coloca, sem dúvida, vamos debater aqui, mas tem também ações já nesse sentido de revisitar a forma de definição do OC, de olhar mais para o presente e futuro, talvez menos o histórico e outros aperfeiçoamentos que ele comenta. Bem, temos aqui várias perguntas, eu vou, então, iniciando aqui, endereçando essas questões. Não, colega representante da CEMIG GT fez aqui uma questão que é o regulador, quer dizer, está então mais endereçado a mim, avalia a possibilidade de rever o OC regulatório de reforços antes da próxima revisão tarifária, tendo em vista a situação atual do Brasil, inflação, Selic, câmbio, etc. Sim, isso então eu mesmo vou responder, né, porque é uma questão do regulador. Temos, sim, essa intenção, já tem uma encomenda, tem um trabalho em curso nas áreas da ANEEL, que está preparando uma proposta de revisão para fazer essa revisão do OC. Então, está em curso. Vamos fazer a revisão, sim. Tem uma outra pergunta aqui, que é da CEGT, Thaís. Ela tem aqui uma contextualização que ela faz, na verdade, uma longa contextualização, mas o ponto que da pergunta é qual é a estimativa da ANEEL em revisar os parâmetros do OC das empresas existentes? Eu acho que, de alguma maneira, já comentei no anterior. Quer dizer, vamos revisar, sim, essa questão que eu acabei de comentar na pergunta anterior. A outra... Bem, mas se os colegas aqui de mesa quiser me complementar, fazer algum comentário, por gentileza, fique à vontade. Eu estou respondendo prontamente, porque eu acho que essa é mais para o regulador mesmo. Bem, então, a outra é da Abdib, do Edson Carneiro. A lei de concessão, ele comenta que a lei de concessão e os contratos de concessão licitados prevêem que no momento da renovação da reversão dos ativos ao poder concedente, haveria a indenização dos parcelas de investimento não amortizado ou depreciado. Está correto? Isso é o que prevê a lei e o contrato. O recebimento dessa indenização já é considerada pelo investidor na execução de preço, na formação do preço para o leilão. Porém, até o momento, a ANEEL não estabeleceu, né, regra para cálculo dessa indenização. A indenização será a linha de que o país, do que foi estabelecida na renovação das concessões das licitações, das licitadas, no caso, ele pergunta, né? Também eu acho essa aqui é mais comigo. Sob o ponto de vista conceitual, sim. Ou seja, eu, particularmente, não vejo muito sentido você adotar um parâmetro diferente daquele que foi adotado para apurar o valor objeto da indenização. Mas você tem razão, a lei ela estabelece um conceito, um princípio, como você bem colocou, né, de fazer a indenização pelo valor ainda não depreciado ou amortizado. O contrato de concessão trata do assunto também de uma maneira não muito exaustiva, portanto, isso depende de uma regulamentação de uma disciplina. Nós tínhamos uma dúvida, ou temos uma dúvida, até que ponto isso poderia ser afeto diretamente ao órgão regulador, ou seja, a ANEEL poderia disciplinar esse regulamento ou dependeria de algum decreto, de alguma definição do poder concedente.
essa dúvida em alguma medida existe, mas, vamos dizer assim, na dúvida, nós já incluímos no nosso planejamento estratégico, nossa agenda regulatória, uma providência no sentido de propor um regulamento para disciplinar isso, sim. E, certamente, vamos aperfeiçoar o próprio contrato de concessão, os futuros, para que haja uma clareza maior com relação a isso. Sem dúvida, esse é um aspecto relevante que tem que ser, digamos assim, tem que ser estabelecido de maneira mais clara no momento em que o empreendedor participa do leilão. Tá? Bem, seguindo aqui, acho que vou agora... Depois tem uma outra aqui da CELG-GT, o Joicimar faz também uma contextualização bastante também exaustiva aqui, mas diz, vou começar aqui por uma das perguntas, que no caso é ao representante do BNDES, do Santander, dos representantes do BNDES e Santander. Quais são as efetivas... não estou entendendo aqui o termo, possíveis ou para tema, você consegue entender isso aqui? Você vai lá? Efetivas soluções. Hein? Efetivas soluções possíveis. Está certo. Quais são as efetivas soluções possíveis para o tema, enquanto não alterados as... Não, mas aí eu tenho que ler a contextualização. Deixa eu passar para uma outra mais direta aqui, eu volto a essa. Então, a outra é do Júlio, da Copel, que ele pergunta, a Copel e a Bratic, é possível enquadrar os empreendimentos como prioritário na fase de pré-leilão, entendendo que enquadrar para debêntures de infraestrutura, eu acho que talvez poderia a Eda nos responder a isso. Okay. Entendi que seja para as debêntures. Tá. Projeto prioritário é... O decreto ele traça os setores, né? O decreto 7.603 trata dos setores e cada ministério setorial trata o que é prioritário no âmbito setorial. Então, isso é de competência do ministério setorial. O que iremos fazer no novo decreto é tornar eleitos as concessionárias, permissionárias, autorizações e todas elas. Fazendo um complemento aí ao que o meu colega Reinaldo falou, que o novo decreto devia vir com o que já há para geração, fazer para transmissão, está no âmbito do Ministério Setorial. Se o decreto vier com detalhamento, O que serve para energia não funciona para rodovia, não funciona para aeroportos. Aí o decreto fica enorme. Ali tem 9 setores, 9, 8 ministérios setoriais. Então, o Ministério Setorial trata as prioridades no âmbito do governo federal. Acho que eu respondi, não sei. Ô, Diogo. Os bancos têm, através da... Os bancos têm um pleito através da FEBRABAN, juntos aos entes governamentais, para que qualquer ativo de infraestrutura ou energia que passe por um processo de licitação seja automaticamente classificado como prioritário. Uma observação. Reinaldo, por favor. Apenas um comentário, doutora Hélida. O que eu comentei foi que haverá necessidade de atualização da portaria hoje existente no Ministério de Minas e Energia. Perfeito. Claro que não há necessidade de estar no decreto, mas sem a atualização da portaria hoje existente no Ministério, nós ainda não conseguiremos fazer debêntures de infraestrutura para reforços que são projetos autorizados pela ANEEL, porque a portaria restringe a projetos oriundos de leilões. Ok, obrigada. Bem, a próxima questão formulada pelo senhor Francisco diz respeito a endereçado ao Eduardo BNDES, diz respeito ao seguro garantia. Ele diz então que
referente à mesma solicitação, que as garantias atuais, finanças bancárias, serão mantidas os spreads de risco do financiamento ou serão alterações em caso de, terão alterações em caso de adotar essa modalidade? Ou seja, se viabilizar essa questão de seguro-garantia, esses spreads serão revistos ou serão mantidos? Obrigado pela pergunta. Isso vai ser avaliado pela área de crédito do BNDES, né, que vai ser uma avaliação parecida do que uma área de crédito ou de uma agência de classificadora de risco independente faria. Né, isso vai depender muito de que clausulado nós vamos conseguir chegar com a seguradora. Né. Se for o clausulado que nós estamos propondo no BNDES, que é um clausulado que limita bastante a possibilidade dos eventos de caso fortuito, força maior, ato do príncipe, etc., eu acho que a gente vai chegar a um bom termo de taxa de risco de crédito. Mas lembrando sempre que o seguro-garantia não é uma panaceia, ele não vai resolver todos os problemas, ele vai compor as garantias pré-completion. E aí, no âmbito dessa composição, isso vai ser avaliado projeto a projeto, caso a caso, de acordo com as especificidades de cada caso. Obrigado. Não sei se respondeu a pergunta. Obrigado. A próxima questão foi formulada pelo senhor Manuel Moreira, do TCU. Ele diz que os empréstimos ponte têm se mostrado fundamentais para a viabilidade do setor de transmissão, na medida em que os processos de financiamento junto aos bancos de fomento demoram, em média, de 1,5 a 2 anos. Ocorre que isso traz outros custos adicionais ao setor, em prejuízo a toda a cadeia produtiva setorial, inclusive ao consumidor, que é quem finalmente paga a conta. Diante desse cenário, ele pergunta, quais medidas podem ser implementadas de forma a acelerar o processo de financiamento? Bem, imagino que aqui está endereçada especialmente ao BNDES, mas todos os palestrantes podem comentar. Bom, obrigado pela pergunta. A pergunta é interessante, né? Especialmente no momento em que as finanças bancárias, a gente sabe que o mercado bancário está mais restritivo e os pontes realmente são importantes para viabilizar os investimentos de transmissão antes da definição do longo prazo. Em relação à definição do longo prazo, o que a gente tem a colocar para vocês, para os senhores, é mais do mesmo, né? Assim, nós, para conseguirmos definir o valor do longo prazo e conseguirmos alcançar a financiabilidade, os projetos têm que ter a estruturação financeira, as licenças ambientais, a estruturação do pacote de implementação. Então, na verdade, é todo um processo, né? Não adianta, eu não sei como a gente poderia pensar numa solução, mas, na verdade, acho que pensar em atuar em todas as fases do processo, de contratação, de licenciamento, né, e o licenciamento tem uma série de processos que o dizem respeito, a questão da estruturação, dos construtores, dos EPCistas, fornecedores de máquinas e equipamentos, enfim, todo fechamento de todo o pacote, estruturação das garantias, então é um fechamento de todo o pacote, né, que a gente vê mais ou menos dessa forma. Não sei se algum colega quer complementar aqui. Alguém quer fazer algum comentário adicional? Por favor. Eu acho que é um tema absolutamente relevante hoje no mercado, é uma preocupação muito grande. Houve uma redução dos bancos, não só pela concentração bancária dos últimos anos, mas também por alguns eventos específicos em alguns projetos específicos. Então, sim, é um tema bastante relevante. Bem, o próximo assunto aqui foi formulado pelo representante do Ministério da Integração Nacional, Erivelto, que ele formula uma questão da seguinte ordem, quer dizer, qual é a opinião dos palestrantes sobre a política de estimular distribuição das cargas, imagino que é a geração distribuída, pelo interior do Brasil, ao invés de longas linhas de transmissão? A indagação dele.
E ele fundamenta dizendo que isto desenvolveria as regiões menos favorecidas de infraestrutura, distribuiria melhor a riqueza no país e reduziria consideravelmente os impactos das perturbação no sistema interligado nacional. Bem, se eu entendi bem a questão, se não tiver bem compreendida, por favor, pode esclarecer. Eu acho que ele está dizendo dessa alternativa de geração distribuída em detrimento de uma geração de blocos de energia distante do centro de carga e demandando o grande sistema de transmissão que hoje demanda. Então, se algum dos palestrantes quiser comentar, por favor. Pois não. Eu gostaria dos outros era que deveria dar essa, vamos dizer, esse debate. Debate que eu digo o seguinte, já que vamos dar essa oportunidade, é o seguinte, a gente sempre está trazendo linhas lá do norte, trazendo energia do norte para o sul. A minha ideia seria o seguinte, essa que é a ideia que eu gostaria que fosse debatida e fosse levantada já que o planejamento poderia se basear nisso como uma política, que seria o seguinte, em vez de eu levar o Leão para lá, por que que eu não trago as cargas para o resto do país, tá certo? Onde a gente vê basicamente que está tudo no litoral e em São Paulo, a maioria do Sudeste, por que não a gente desenvolver e levar as cargas para lá? Esse seria o debate que eu gostaria que fosse, mas fui prejudicado. Obrigado. Não, mas está em tempo, eu vou fazer algum comentário e vou repassar para o Dr. Reive e o Dr. Cláudio Salles, e certamente eles depois fazem as considerações sobre a questão. É claro que o que você comenta é um grande desafio, né? Você, digamos assim, para aproximar a carga de geração, você, em tese, tem duas formas, né? Ou levando a geração para próximo da carga, ou levando a carga mais próximo para a geração. É claro que movimentar a carga é um pouco mais desafiador. Agora, a geração distribuída é um esforço que a ANEEL está fazendo, o governo está fazendo de um modo geral, para implementar a questão da geração distribuída, e isso é muito bom para o sistema de modo geral, como você contextualizou. Agora, essa ideia, como você coloca, é uma política mais ampla, né, no planejamento de como atender a carga, como tratar essa questão, e eu vou repassar, então, essa questão para o Dr. Cláudio. Aí o Dr. Diogo quer fazer um comentário. Acho que esse assunto é fascinante, é o assunto do futuro. Acho que quando a gente olha a matriz energética de 2030 a 2050, vê os compromissos que todos os países, especialmente o Brasil, assumiu em COP21, é a tendência. Quando a gente fala em geração distribuída, a gente está falando de fontes renováveis, especialmente solar. O Brasil é privilegiado para isso. A gente procura e tem tentado ser pioneiro nesse segmento. Nós já temos uma linha de financiamento, mas a taxas de mercado, o que torna bastante duro o retorno. E a gente tem buscado, junto a bancos multilaterais e outros organismos internacionais, alguma linha de incentivo para fazer que essa fonte se torne efetivamente viável no Brasil. E a gente tem uma opinião que a viabilidade dela vai passar pela fonte solar nos leilões de energia também. Obrigado. Obrigado, Diogo. Quem quer mais comentar? Bem, a próxima questão foi também endereçada ao Dr. Eduardo BNDES, que foi formulada pela Eletrosul, Antônio Vitori. Ele diz o seguinte, que como as licenças ambientais demoram, isso tem travado a análise do BNDES dos processos de financiamento, tá afirmando isso. Aí ele pergunta, como contornar isso? Aí ele diz, deixar a comprovação da licença ambiental para a liberação do recurso seria uma solução? Então, essa questão está endereçada ao Eduardo BNDES.
Essa questão é bastante relevante, né? Agradeço a pergunta. De fato, nós no banco não temos essa, nas nossas políticas operacionais, os projetos financiados têm que estar licenciados, né? E, nesse sentido, o BNDES entende que, como parte da estrutura institucional do Estado brasileiro, o licenciamento pelo órgão ambiental é suficiente. Uma vez, nós não aderimos a princípios do Equador e nenhum outro tipo de iniciativa que supere as exigências feitas pela jurisdição brasileira. Então, uma vez licenciado, de acordo com a jurisdição brasileira, o projeto é passível de ser financiado pelo longo prazo. O que nós temos no banco também, nós temos o produto de empréstimo ponte do BNDES, né, só que esse produto nós temos utilizado de maneira seletiva para casos específicos, né? E agora entendemos a questão da preocupação do mercado, uma preocupação muito relevante, porém, temos dentro do normativo do BNDES que os projetos precisam estar licenciados para que o apoio financeiro seja concedido, pelo menos parte dele. Espero ter respondido a questão e estou à disposição. Obrigado. Um mais quer comentar? Não? Bem, a próxima questão formulada pela representante da CETEP, talvez endereçada ao Ministério, a Hélida, está endereçado a ela. Ele diz: a portaria do Ministério de Minas e Energia 47 restringe a emissão de debêntures de infraestrutura apenas para financiar projetos oriundos do leilão. Eu acho que essa questão já foi até respondida, né? Por outro lado, a portaria do Ministério de Minas e Energia número 282 altera essa restrição e autoriza investimento em serviços e melhorias. Somente a geradoras, né, para somente a geradora. Ou seja, hoje a situação apenas restrição apenas as se aplicar essa restrição apenas às transmissoras, né? Então a pergunta é: além do novo decreto, né, que foi aqui comentado, anunciado recentemente pelo Ministério, não haveria uma forma mais célere para resolver essa lacuna na legislação e, assim, passar a permitir a inclusão de debêntures de infraestrutura para investimento em projeto de reforços nas transmissoras? Eu acho que já foi respondido, né, que sim, né, o decreto permite, aí vai depender dessa alteração da portaria do Ministério de Minas e Energia, que é o Ministério Setorial, é isso? Correto, isso mesmo. Tem alguma complementação, não é isso? Não, não. Por favor, Diogo. A gente tem uma provocação feita também pelo conjunto dos bancos que atuam em project finance junto ao governo, que é fazer com que aqueles projetos que já estão maduros de energia, tanto geração quanto transmissão, possam ser realavancados. Quando a gente olha para o contexto do setor, contexto macro brasileiro, é nítido que a gente tem uma falta de capital, especialmente nos agentes que estão aqui no Brasil, os nacionais e mesmo os internacionais. Então, uma das formas que a gente vê para levantar equity novo é permitir a realavancagem desses empreendimentos, através de DBI, uma das alternativas que a gente vem colocando na mesa, é permitir debêntures de infraestrutura em projetos já maduros, desde que os empreendedores se comprometam e comprovem que usaram esses recursos, objeto da realavancagem, em novos projetos de infraestrutura e energia. Posso responder aqui? Por favor. Então, okay. De uma forma geral, o Ministério da Fazenda vê com bons olhos a flexibilização, diria, dos critérios de eleição para a emissão de debêntures de infraestrutura. Eu diria que a grande restrição atual é a restrição fiscal, né? Ele o tempo todo tem que ser pesado. E a gente vê que os projetos já maduros, eles têm uma facilidade maior de serem financiados.
não sei, quanto mais brownfield, mais fácil, quanto mais greenfield, é mais difícil, não sei. Mas eu diria que a grande restrição atual, eu acho que é a restrição fiscal, eu diria. Ok. Passar, então, a próxima pergunta. Foi formulada pela TBE, Lauro David. Ele indaga dos palestrantes como os financiadores, então, especialmente, talvez, BNDES e Santander, veio o risco regulatório no negócio de transmissão. Pergunta bem interessante. Por favor, BNDES e Santander, fique à vontade. E pode criticar o risco regulatório, fique à vontade. Bom, no que diz respeito, agradeço a pergunta, né? No que diz respeito ao BNDES, nós financiamos mais, ali no, na nossa apresentação fala, mas, salvo engano, mais de 60 projetos de transmissão nos últimos anos. Então, assim, é um risco com o qual nós estamos acostumados, né? Não, nós, como parte do esforço de financiamento do Estado Nacional Brasileiro, acho que temos por missão, como missão, olhar com bons olhos esse risco, né? E, de fato, nossa carteira de projetos de transmissão, nossos ativos de transmissão, nossa carteira é absolutamente saudável, a nossa inadimplência é nula. Então, se há algum risco, esse risco não se materializou em algum evento negativo nos nossos ativos de financiamento à transmissão. Risco regulatório existe no mundo inteiro, acho que isso é importante a gente colocar, né? Ano passado nós fomos para uma, dois anos atrás nós fomos para um evento internacional onde se discutia risco regulatório em países maduros e havia reclamações homéricas de vários agentes. Então acho que risco regulatório é quem financia a infraestrutura tem que lidar com risco regulatório, isso faz parte. Acho que a regulação do setor elétrico é uma regulação que faz que tem que atender aos anseios dos agentes da sociedade. E, como qualquer segmento regulado, ele tem um risco regulatório. Acho que é parte. Acho que faz parte do processo, né? Nós vemos com bons olhos. Se eu puder colocar a nossa visão, a gente também está acostumado a tomar esse tipo de risco. A gente opera também em setores em que há risco de demanda. E, quando a gente olha entre infraestrutura e energia, mesmo considerando dentro de energia, geração e transmissão, transmissão ainda é o setor com menor risco. Por outro lado, a gente concorda que o risco regulatório percebido, pelo menos hoje, ele é superior ao risco regulatório que era percebido até 3-4 anos atrás. E o reflexo disso tende a ser de duas formas: uma redução do apetite do mercado bancário e precificação, porque no final do dia faz parte da equação de risco-retorno na avaliação dos projetos e dos sponsors do projeto. Okay, obrigado. Eu tenho mais duas perguntas aqui. Até está sendo sugerido que, se a gente conseguir antecipar uns minutinhos para... se bem que não é muito justo, não, viu, doutor Reif? Porque está pedindo para a gente antecipar para recuperar o atraso do outro painel, né? Mas é brincadeira, eu acho que o tempo vai ser mais do que suficiente. Então, tem uma outra pergunta aqui que foi formulada pela Taesa Angélica de Luca. Ela formula da seguinte forma: um grande problema enfrentado pelas transmissoras durante a fase de construção dos empreendimentos refere-se à obtenção e efetiva utilização dos benefícios fiscais pelo enquadramento do projeto no REID. Em razão de morosidade ao longo do processo para obtenção do benefício, que passa pela ANEEL, pelo Ministério de Minas e Energia, pela Receita Federal do Brasil, muitas vezes há impactos negativos no cronograma da obra pela impossibilidade de se firmar os contratos referentes à execução da obra até a habilitação junto à Receita Federal do Brasil. Assim,
Existe alguma medida que vem sendo analisada pela Receita Federal e ANEEL para a mitigação deste problema? Bem, eu concordo com ela. Eu tenho dito que, por exemplo, o REID é mais ou menos assim. É, na minha visão, foi conferido um benefício e agora vamos cuidar de colocar uma burocracia que ninguém consegue ter acesso ao benefício. Desculpa a franqueza, mas eu acho que é isso que é a minha percepção. É, de fato, tem um longo caminho, tem uma dificuldade muito grande. A ANEEL não tem muito o que fazer com relação a isso, pela estrutura que está desenhada. É, a ANEEL tem uma parte que ela faz e passa, de fato, pela ANEEL, ela encaminha para o Ministério de Minas e Energia, que tem lá também o trabalho que o Ministério faz, e a Receita Federal. É, que eu saiba, eu não sei se o Ivo ali pode me sinalizar se tem ou não alguma coisa em curso no sentido de simplificar ou de modificar esse rito, porque não tem muito tempo, houve uma alteração nesse rito. Tem alguma coisa em curso? Ok. O Ivo está me comentando que, no caso das estações, não, mas, no caso das autorizações, tem lá, sim, uma medida que nós estamos tomando, aí está o nosso alcance, é de já fazer a autorização já com o enquadramento, já com o acesso ao REID já garantido. É isso, né? Tá. Então, tem essa o parte da ANEEL. Não sei se, acho que pelo Ministério não tem aqui, que talvez pudesse comentar, e pela Receita Federal, eu acho que você não... É, não consigo contribuir. Não consigo contribuir. Representando a Secretaria de Política Econômica, fica difícil. Está certo. Bem, por último, tem aqui uma questão que talvez até seja do outro painel, e aí eu já aproveito para passar uma informação que me foi solicitada aqui, que quem, de fato, quiser formular alguma questão, mesmo que já tenha passado o painel, pode fazê-lo. É importante que faça colocando o e-mail para que a resposta possa ser encaminhada diretamente a quem formulou a questão. Então, eu acho que essa aqui está nessa categoria, mas, eu, de qualquer sorte, eu vou ler aqui a questão. Na verdade, ela é formulada pela Kátia Rezende, da ANEEL. Ela diz, os potenciais solares e eólicos estão próximo dos grandes centros de consumo. Ela diz isso, afirma isso. Por que não injetar essas gerações ao longo da distribuição? Por que juntar todas as gerações, transformando em grande bloco de geração, para então criar uma malha de transmissão para depois levar à distribuição e poder chegar ao consumidor? Então, ela formula essas três questões. Uma composição de entrada de geração direta na distribuição, com a natural, com a matriz atual, matriz energética atual, injetar na transmissão seria muito positivo. Eis o desafio. Bem, de fato, é um desafio. Isso tem tudo a ver com o primeiro painel mesmo, a parte de planejamento, como planejar a expansão, atender a carga, e eu vou repassar essa também, exemplo daquela outra que foi formulada. Apareceram mais duas? Tá bom, vamos responder. Vamos, são mais duas aqui. Bem, a outra que acaba de chegar, então, é do José Caetano de Matos. Ele formula se o risco de transmissão é baixo porque não há que, você me ajuda aqui essa palavra? Não há, então eu vou repetir, se o risco de transmissão é baixo porque não há agilidade do BNDES em se liberar os financiamentos para que não haja necessidade do empréstimo ponte, uma vez que este pode onerar o empreendimento e
eleva o custo do Brasil. Bem, isso aqui eu acho que pode ser talvez mais o próprio BNDES, e se o Santander também quiser complementar. Você entendeu a questão? Eu acho que sim, né? Eu acho que estão perguntando aqui a questão da liberação do recurso, né? Os recursos devem ser liberados depois de contratados. Eles são contratados, os financiamentos são contratados depois de aprovados pela diretoria do BNDES. E a aprovação dos financiamentos, ela depende do dos projetos estarem do pacote de bancabilidade estar completo, né? Os projetos estarem licenciados, apresentarem os contratos de implantação, os contratos de fornecimento de equipamentos, etc. Então, assim, tão logo esse pacote de bancabilidade está completo, os projetos passam pela questão da aprovação, contratação ou desembolso. Temos de liberar... Na verdade, isso guarda uma relação com o risco, mas o risco ele se reflete mais no retorno e na taxa de juros, né? Então, na verdade, se a gente comparar os empréstimos do BNDES ao setor de transmissão, eles contam com a taxa de juros total de uma maneira tal que isso reflita o risco de transmissão. De fato, os riscos, os empreendimentos de transmissão, eles não têm restrição de demanda, né? A demanda está dada. O risco de crédito ele é muito bem conhecido, o risco de crédito da Receita. Então, o risco é bastante razoável. E isso se reflete nas taxas de juros a serem cobradas dos financiamentos, não na velocidade do desembolso, porque a velocidade do desembolso ela está ligada ao processo de obtenção de crédito, né? Acho que, não sei se isso responde à pergunta, pelo que eu entendi, foi mais ou menos isso. No campo das ideias, um tema que a gente está... Eu tenho dificuldade com tecnologia, né, minha gente? Uma das ideias que a gente tem discutido com o pessoal, com a equipe técnica aqui da ANEEL, no campo das ideias, seria você, depois do leilão, e para evitar o que pode acontecer agora com alguns empreendedores, você dá um período de um prazo específico, não sei se meio ano, ano e meio, para o empreendedor apresentar com a solução de financiamento completa e definitiva, para tornar essa licitação efetiva. Isso acontece para alguns tipos de ativos em outros lugares do mundo. Em PPP, no Brasil, se adota esse modelo, quando a gente, para efeitos de garantia, e seria algo para se pensar e se trabalhar. Aí você tiraria esse risco da mesa. Bem, mais duas, e são aí as últimas agora, por causa do tempo. Então, tem mais uma aqui formulada pela Copel, Carlos Diogo. Existe alguma ação da ANEEL, Ministério, BNDES, a fim de que as empresas mistas, né, de economia mistas, públicas, serem dispensadas de passar pela etapa de descontingenciamento de crédito no processo de alteração do recurso junto ao BNDES, de contratação do recurso junto ao BNDES? Não sei se o BNDES tem alguma... Essa questão do descontingenciamento da empresa estatal, né, para poder ser liberado. Tem algum comentário a fazer? Bom, a questão do contingenciamento é uma questão legal, né? E nós, no BNDES, precisamos obedecer à lei. Então, assim, na verdade, a questão, a discussão do contingenciamento versus descontingenciamento, acho que está além da nossa alçada, né? Acho que aqui a gente, não sei se... Acho que a nossa principal contribuição é essa, assim, acho que essa discussão tem... Nós não podemos contribuir muito, é uma questão legal. Eu concordo com você, e nós também temos recebido esse tipo de demanda, e que é legítima, temos interagido junto ao Ministério de Minas e Energia, junto ao Ministério da Fazenda, que é uma questão que tem que ser enfrentada nesse âmbito, né? De fato, eu particularmente entendo que precisa realmente evoluir nessa questão para as empresas estatais, porque elas têm uma situação realmente muito mais restritiva de acesso. Eu acho que o pleito é justo, mas também, evidentemente, que a ANEEL não tem competência para avançar nesse assunto, a não ser ter sensibilidade e encaminhar o pleito e tentar contribuir com isso, né? Bem, agora a última, sim, que é formulada pelo Tiago, do Ministério de Minas e Energia, ao BNDES, né?
Por qual motivo o BNDES requer a licença de instalação? Não estaria também adequada utilizar a licença prévia, que essa licença prévia atesta a viabilidade do socioambiental do empreendimento? Então, não seria suficiente a licença prévia, precisa mesmo da licença de instalação, e aprova o EARIMA, né? Essa é a questão. Quer dizer, se vocês não poderiam trabalhar com a licença prévia ao invés da licença de instalação na contratação. Ótima pergunta, né? O processo de financiamento do banco, ele passa por diversas etapas, desde a apresentação da carta consulta, passando pelo enquadramento, depois fase de análise do pleito de apoio financeiro do empreendedor pelo BNDES, depois a proposta de aprovação na diretoria, contratação, desembolso, liberação e acompanhamento do repagamento, né? Então, assim, na verdade, quando eu disse a licença de instalação é para aprovação do crédito pela diretoria. Por quê? Porque, uma vez aprovado, o crédito vai ser desembolsado. E o BNDES está apoiando a implementação dos projetos. Sabe? E esse projeto, para começar a construção, ele precisa da licença de instalação. Então, assim, uma vez que ele tem a licença prévia, ele pode ser enquadrado no banco, mas para que ele seja aprovado, contratado e desembolsado, a gente entende que, como aquele financiamento é a implantação, ele precisa da licença de instalação, porque é aquela licença que permite que o empreendedor execute as obras, implante o canteiro, execute as obras e construa o projeto pelo qual ele está pleiteando o apoio financeiro do banco. Ok, eu acho que era essa a última pergunta que tínhamos aqui. Queria, então, agradecer aos colegas de mesa aí, os palestrantes. Eu acho que foi um debate interessante. Claro que muitos temas aqui certamente serão endereçados, feita alguma discussão, como, aliás, os outros temas também. Eu, doutor Reinaldo, eu fico, sem dúvida, sensibilizado com o que você coloca em nome da própria CETEP, não da ABRAT também, com relação a essa capacidade do segmento, né, que reúne aí os associados da ABRAT, de voltar a participar dos leilões, certamente bem-vindo. Compreendo que uma das razões importantes que tem impactado isso é a questão da indenização. Certamente a ANEEL tem total sensibilizado com relação a isso, tem feito o seu melhor esforço no sentido de contribuir para que essa solução aconteça o quanto antes, mas a decisão final não é competência da ANEEL, a gente tem que aguardar. Eu tenho a expectativa de que isso deve acontecer num horizonte relativamente curto, e eu quero crer e torço para que isso seja assim, que até o próximo leilão isso estará resolvido, né? Como você falou, é importante é que saia uma definição clara, claro, retomando o fluxo para as transmissoras o quanto antes. A gente sabe o quanto isso é impactante para essas transmissoras, né, especialmente as de controle federal e a CETEP, né, dado o volume de recursos que ela tem direito a essa indenização. Então, acho que esse é um tema que tem total sensibilidade. Outros temas que você comenta e que o próprio Mário Miranda já havia comentado, a gente tem muito interesse e gosto em receber lá as outras questões. O que depender da ANEEL, vamos, já combinei isso com o Mário Miranda, vamos recepcionar, fazer um debate, fazer uma discussão, enfim, endereçar essa questão. Acho que era isso. Muito obrigado a todos. Então, eu passo a palavra ao mestre de cerimônia. Bom, agradecemos aos componentes da mesa e a atenção de todos nessa primeira parte do fórum. Vamos ao intervalo para o almoço, retorno às 14 horas, o tempo é curto, mas solicitamos que façam o máximo para retornar até às 14 horas. Como sugestão de almoço, temos o IBAMA, bem próximo aqui, e a própria ANEEL. Tenham um bom almoço e até breve.